Estamos de volta com o Esporte 10 e o assunto continua sendo o futebol piauiense em debate de 2014. E por falar em futebol piauiense, o torcedor, todos os torcedores piauienses apostavam numa bela campanha do River Atlético Clube. Dentro de campo, tudo bem, o time apresentou um bom futebol, mas foi no extracampo que o bicho pegou. Eu vou começar aqui esse bate-papo sobre a Série D do Campeonato Brasileiro. Nós tivemos um grupo fácil, Eduardo. Você também acreditava que o River passaria de fase e chegaria longe a Série D e isso não aconteceu? Olha, Cid, eu nunca achei fácil o grupo, não. Nunca achei porque tínhamos ali dois times de muita tradição, né? Moto Clube e o próprio Remo. E um ex-campeão da própria Série D, que era o Guarani Sobral. Então achava um grupo difícil, mas um grupo possível do River passar. E em campo isso se mostrou. Para mim, o River foi o que praticou o melhor futebol de todos os times do grupo. Aí você fala, mas não classificou. Teve a questão extracampo, você bem frisou, e teve também um mau aproveitamento do River dentro de casa. Jogos que o River dominou os adversários, mas não soube finalizar e ganhar os jogos. Aí isso foi o que pesou realmente. E aqui para nós, o Eduardo não pode bater um pênalti daquela forma como bateu no jogo contra o Moto, né? Isso. Não contra pode. O Remo. Não pode bater daquela forma. Ele já havia batido antes. A primeira vez deu certo aqui. Pois é, bateu aqui. Foi o jogo que foi o empate no finalzinho. E o goleiro já estava esperando aquele tipo de batida. E o que aconteceu? Acabou sendo responsável também, apesar de ser um grande jogador, a referência técnica do time, pela eliminação do River, Cid. Olha, e na Rádio Antares, onde eu apresento o programa de esporte, eu fiz a pergunta para o torcedor. O que que ele queria ganhar de Papai Noel em 2015 para 2015? Ele disse, olha, eu só pediria que Papai Noel colocasse na cabeça do Eduardo para que ele não cobrasse mais pênalti com cavadinha. Alisson, o Brasileirão da Série D, pelo que você acompanhou, te surpreendeu também? Você esperava que o futebol piauiense fosse longe com o River? E não foi, porque teve o extracampo também. Mas dentro de campo, o River tinha um time forte? Era isso que nós queríamos? Com certeza, acho que o River, apesar de tudo isso, está de parabéns. Acho que o time foi bastante forte, né? Trabalhou bastante e, infelizmente, esse extracampo aí atrapalhou, que também culpa um pouco também a CBF, que também ela tem que ter mais organização e mais controle com relação a esses jogadores, né? Isso, é verdade. E o River está de parabéns. Como o doutor falou, o Eduardo não pode perder um pênalti daquele, né? E tem um detalhe do que o Alisson está tocando aqui em relação à Confederação Brasileira de Futebol. O torcedor, eu considero o torcedor o cara mais inteligente no meio esportivo. E ele tocou no assunto que é fundamental. Por que que a CBF não tem um dispositivo? Eu vou escrever aqui, Alisson André é o novo atacante. Ela diz, ó, o Alisson está apto a ficar no clube, mas não pode jogar Série A, nem B, nem C. Pode jogar Série D. Ela tem que ter um sistema que acuse isso. Que acuse, entendeu? O River errou? Errou. O Eduardo errou porque bateu? Errou também, mas a CBF é a maior culpada, porque, vale lembrar, não foi só o River, foram grandes equipes do futebol brasileiro e até mesmo, doutor Emílio, clubes da Série A foram prejudicados por erros da CBF. É verdade. A gente pode também citar o caso do América, de Minas Gerais. De Minas Gerais, time guerreiro, né? Que deixou de subir para a Série A, porque perdeu, a princípio, 20 pontos, se eu não me engano, e depois foi reduzido para 6. E voltando no aspecto local, até que o River começou bem, né? Vencendo o seu primeiro jogo fora de casa, mas o que atrapalhou mesmo foi o fator extracampo. Tanto a saída do treinador, que posteriormente foi campeão da Série C, com o Macaé, como também a questão de pontos que, se eu não me engano, se fosse somar esses pontos, o River poderia até se classificar também. Dava para dizer assim, quando você assistiu aos jogos e falava eu poderia mudar X na equipe do River, qual seria o setor que tu mudaria para que o River realmente ficasse um time forte? Mas quando eu vi mais, é a questão do segundo tempo. O time deixou de ganhar pontos importantes, principalmente em São Luís. Naquele também arbitragem, pesou um pênalti a favor do River que não foi marcado. Mas a questão mesmo foi só praticamente controle emocional ao final dos jogos, que o River faltou mais experiência para poder sair com os pontos que, no caso, daria a classificação para o River. Gilmar Silva, aquela velha história, fazer o dever de casa. E o River não fez. Não fez, né? O River perdeu pontos importantes, né? Em casa. Contra o Moto, por exemplo, né? Foi um 0-0. Contra o Remo, que foi um tento a um. Ele conseguiu empatar com o Interporto fora e ganhar aqui de 2-1. Com o Remo ele acabou perdendo, né? 3-2 naquele no jogo lá do pênalti que o Eduardo acabou perdendo. Mas se, dependendo dos 4 pontos que o River perdeu no STJD, se ele tivesse vencido os jogos dele, os 4 jogos em casa, ele poderia ter
avançado na competição. Isso é um fato muito natural, né? Em competições pequenas, né? Como, essa, como é a Série D, onde você tem 8 jogos. Você não venceu os seus jogos em casa, 4 jogos, e aí sair pelo menos tirando um ponto ou até 2 fora de casa, você classifica. O River acabou, repito, ele não venceu o Remo em casa e nem venceu o time do Moto. Ele venceu o Guarani, quando não tinha mais chance de classificar, e venceu o Interporto. Então, são 6 pontos perdidos. Então, foi um fator também que acabou fazendo com que o River não classificasse. Olha, então, detalhe, viu? A TV Antena 10, nós cobrimos todos os jogos do River, dentro e fora de casa. E, Eduardo, e o que mais me chamou a atenção, porque é aquela que a gente costuma falar na imprensa, o River não merecia perder o jogo. Ah, fomos a Tocantins, o River não mereceu empatar. Fomos a Belém, o River não mereceu perder o jogo. Mas perdeu e empatou, quando não era merecido. Por que esse baixo rendimento e por que as vitórias não vinham na tua ótica? Ah, eu acho que o Josué Teixeira, ele cometeu um erro de avaliação, na minha opinião. Ele acho que respeitou muito os times que vinham jogar aqui contra o River em Teresina. O River tinha condições, sim, de vencer os jogos do Moto e do Remo. Um time muito... esperando muito o adversário. Foi assim que o River jogou quase o campeonato piauiense todo. Tinha que ter uma outra postura aqui dentro do Albertão. Para você ter uma ideia, ele colocou, efetivou ali o volante, Gilmar. O Amarildo? Amarildo, que é um volante, bom volante, na lateral esquerda. E o River ficou sem saída para aquele lado lá. Quando o River saía, quando tinha espaço, o Amarildo ia no fundo e não sabia cruzar. Isso é só para demonstrar como o Josué pensou o time. E o treinador que chegou, além de não poder ficar no banco, né, que foi já um outro erro do River, da diretoria do River, na minha opinião, insistiu com esse erro. E aí o River deixou simplesmente para o final, para tentar resolver as partidas, e aí não teve força para fazer isso. E também teve um detalhe muito importante, principalmente na frente. Faltou velocidade. Eduardo, Esquerdinha, aí entrava Fabiano. O Varley, Fabiano, jogadores... que tem uma boa técnica, com exceção do Fabiano, mas que não tinham velocidade para poder ajudar o River a destrancar as defesas adversárias. É o que mais chama a atenção, né, Alisson, a respeito da equipe do River Atlético Clube, nós estamos citando o River, que foi o nosso representante na Série D, pegou adversários à altura, adversários que já disputaram Série A, disputaram campeonato a nível internacional, teve um grande treinador, que foi o Josué Teixeira, o cara mostrou agora que assumiu o Macaé, e levou o time ao título, pegou o time já rebaixado praticamente, tirou do rebaixamento e levou o acesso para uma segunda divisão. Se você fosse hoje voltar ao passado, o que é que você mudaria para que a história do River não fosse a que nós estaríamos falando hoje? Primeiramente, a organização do regulamento, que é importante você ter conhecimento, né? Segundo, a questão do planejamento, o treinamento, que seria importante treinar bem antes, acho que isso também é fundamental, né? E o fortalecimento do grupo em si, a questão do psicológico, como o doutor falou, é muito importante, porque pesou muito na hora da decisão, né? Pesa isso. Muito. Tá certo, olha, um outro tema que vamos abordar agora, a temporada de 2014. Todos esperavam um belo, vamos dizer assim, Copa Piauí, pelo que foi o Campeonato Piauiense. Doutor Emílio, apenas 2 clubes se inscreveram, Flamengo e Piauí Esporte Clube. A gente tem que frisar nesse momento também, como o doutor Asso falou no início, a questão da participação dos clubes do interior. Hoje a participação dos clubes se resume apenas em caso de apoio do poder público municipal. Se não houvesse apoio, muitos clubes, a gente pode citar, exemplo, o Coriçabá, o Barras, até que deixou de participar do campeonato até o 2015, porque não tem esse apoio. E sem o apoio tanto dos entes públicos quanto da iniciativa privada, fica difícil você manter um clube. É de se lamentar, né, nesse caso. Tu achas que é nesse momento que o torcedor também começa a se afastar? Porque o torcedor lotou, né? Lotou no bom sentido, porque nós esperávamos um pouquinho mais da torcida. Mas o torcedor começa a se acostumar, aí o segundo semestre não acontece. Isso, a gente pode até citar que em grandes eventos de futebol aqui, o torcedor piauiense é carente. Você vê algum clube de fora, a gente pode citar também no caso de alguns jogos que vem da Copa do Brasil, quando vem um grande clube, é que no Albertão dá 20, 30 mil torcedores. E quando não há participação do clube, realmente a gente nota que a população em si não participa dos eventos. Gilmar Silva, a temporada de 2014, em relação ao Campeonato Piauiense e a Copa Piauí que não aconteceu. Foi um ponto
triste do segundo semestre foi esse. Seria a sexta edição, né? Isso. A sétima edição da Copa Piauí. O Flamengo que ganhou duas vezes, né? O River venceu uma, né? Em 2006. E o Piauí ganhou uma também, que foi em 2007. E o ano passado foi o Flamengo também. E esse ano somente os dois, né? Se inscreveram. Essa questão de apoio da Prefeitura Municipal não é só no Piauí, não. É em a maioria dos estados do Nordeste do Brasil, né? Por exemplo, no futebol do Ceará, quando também não acontece isso, eu cito o caso do Itapipoca, que está esquecido, Quixadá, outros clubes do Ceará. Porque muito se fala, lógico, nós estamos aqui, nós vamos falar sobre aqui o Piauí. Mas isso é um problema de todo o Brasil, futebol, né? Futebol paulista. Claro, se não tiver o apoio do poder municipal, o time desaparece, né? Eu queria saber aqui do Eduardo, sobre o Campeonato Piauiense, a federação para 2015, ela já colocou no regulamento uma multa, acho que, se não me engano, de R$50 mil ao clube que não participar da Copa Piauí. Serão 6 no Piauiense e 5 vão para a Copa Piauí, com exceção do campeão. Justo? É uma forma de tentar fazer com que haja futebol durante todo o ano. Esse é o ideal. Tem que ter futebol durante todo o ano, porque você não pode simplesmente desmontar o time, botar os jogadores para fora. Isso é ruim, o torcedor se desacostuma aí aos estádios. Ele tem que ter o costume de ir ao estádio durante todo o ano. Isso é muito importante. Vamos ver se esse tipo de atitude da federação vai surtir efeito. Mas acho que o Gilmar tocou num assunto muito importante, que é a questão da participação do poder público. A gente fala muito aqui, não, esse dinheiro é melhor para a saúde, para a educação. Obviamente que temos também problemas muito graves nessa área de educação e saúde, mas o esporte tem que ser visto. Esporte é investimento, Sidney. O poder público tem que ajudar os clubes, sim, a fomentar o futebol. É assim em todo o Brasil. A gente fala muito agora dos times de Santa Catarina, né? Isso. Os times de Santa Catarina também, todos eles têm ajuda das prefeituras municipais. Então fica difícil realmente fazer futebol, principalmente no interior, sem a ajuda das prefeituras. Círio, só para encerrar a minha participação aqui nesse sentido, a camisa do Ceará, por exemplo, que não subiu para a Série B agora, na manga da camisa do Ceará tem a Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Né? A Assembleia, né? É claro, lá tem. No Goiás é a mesma coisa, os bancos, enfim, todos estão participando desses clubes. Eu vou fazer aqui uma pergunta para o Alisson, para a gente fechar esse bloco. Alisson, eu fui a um jogo do Brasileiro com o Barras, quando o Barras fez aquela brilhante campanha lá na Paraíba, empates na Paraíba, que ele venceu e conseguiu sua classificação. E o Nacional tem uma empresa estampada que nós temos ela aqui em Teresina. Aí eu faço a pergunta já ao empresário Alisson, para quem não conhece o Alisson, ele é sócio-gerente, vamos dizer assim, né, da Mavelu Esportes, o dono da Mavelu Esportes, ao lado do seu Toninho, da dona Maria Vera Lúcia. E a pergunta é, você como empresário, você já recebeu um projeto ou os nossos dirigentes falham ao entregar um pedido de patrocínio? Porque lá na Paraíba de Serviço, não, vocês do Piauí não entregam projetos, vocês fazem pedidos. Isso mesmo. É isso que acontece realmente? Esse é o grande problema. A gente já recebeu várias visitas dos clubes, todos os clubes maiores aqui do Piauí. A questão é, como eu falei, segurança. Hoje, quando você vai patrocinar, você quer ver segurança. Tem que sentir a segurança, tanto na diretoria, né, você sabe que tem torcida, mas quer ver a segurança na diretoria em si, na organização da diretoria. Então, isso, um planejamento, o clube tem esse planejamento, tem um projeto. A gente não recebe isso, a gente recebe mais pedidos. Então, isso a gente fica descontente, a gente fica desmotivado. Até a gente quer patrocinar, quer apoiar. Mas dessa forma como está sendo trabalhado, a diretoria aqui fica complicado. Eu acho que tem que ter... E esse é o sentimento não só meu, mas de outros colegas que têm intenção de patrocinar. Aí o cara pensa, poxa, eu vou patrocinar, mas será que eu vou ter retorno? Será que aquela diretoria vai me dar uma segurança com o clube? Então é isso que está faltando também, né? É verdade. E outra, os departamentos, quando contratar o marketing, tem que ser um marketing esportivo, um marketing que realmente conheça do assunto. Apesar de que tem já alguns clubes aqui do marketing, de trabalhando com marketing esportivo muito bom. O River já está trabalhando já direitinho. Já está direitinho. O Piauí tem uma marca muito forte, precisa trabalhar mais, para você ter ideia. Lá na loja a gente tem muita procura de camisa do Piauí. Eu não tenho camisa do Piauí. Entendeu? Então, isso, o torcedor quer vestir a camisa, mas não tem no mercado. Tá aí, ó, serve como dica já para o próximo ano. Deixa eu agradecer aqui ao Dr. Emílio Júnior, porque o J.R. vai assumir o seu lugar. Certo. Feliz ano novo. O que é que você espera para 2015 para o esporte piauiense? Eu espero a maior iniciativa, tanto dos clubes como também dos entes que fazem o esporte local. E a OAB,
a gente fala em nome do presidente da comissão, doutor Gabriel Perotti, do seu presidente, William Guimarães, se coloca à disposição desse Porto Piauiense para colaborar no que se fizer necessário. Tá certo, muito obrigado, doutor. Tá certo. O Esporte 10 vai para um rápido intervalo. Próximo bloco eu já tenho aqui o J. Araújo e vamos debater a Copa do Nordeste. Enfim, o futebol piauiense vai disputar essa competição. Não sai daí, eu volto já.